Abitante in Tolu occupa redore la scuola ospitalità di turismo Becora durante Tina Barak. Abitante ne be occupado aradores escola ni no dar segurança civil balung hela ye escola tina sanulure singona no to agora continua hela ye aradores escola. Abitante sirani la os hela de ye escola may be usa escola ho dibuka muslukru basiran ye ang mas ke sira segurança civil ye escola refere. Tamba iya ne ya abitante ne be kele orliu na mos iya. Ya mos edifício fone be mak foi halotan ya ne. Mai be ia diferente tamba ida nebe habitante tua nemak ke leur lo zona ita fona aproximação para tu bele husik fati me be to ati adapta sidau ko husik fati e ami henga ta governo bele fo apoio lili ministério da educação bele fo apoio atu bele husu habitante nebe me kene bele husik fati tamba escola turismo nebe mak nudar escola deve pertence ao governo e saímos nessa escola de referência para turismo Circelo, que bem existe em Timor. Então, a mim precisa de desenvolvimento, precisa de condição ambiente que bem aqui. Habitante que bem ocupa e faz turismo ainda, né? Habitante que bem serviço e secretário de Estado de formação profissional. Tuirlo los, russi parte se for bem, tem que bele ajudar-me a tudo né bele lá os assai me be e tá no dar ema e tá bele russo a tudo né bele ho conscientemente russic fati ainda né também ainda né pertence a Bahia estado no mos estudante se ainda bem aqui né povo nio ainda bem precisa acesso espaço ainda bem dia precisamos acesso ambiente ainda bem mais saudável no mos equipamentos ainda bem mais suficiente para ser bele tuir proses aprendizagem e a escola turismo Becorania. Habitante Sirani ne presença e arredores escola perturba proses aprendizagem tamba ou ansira software e escola larang no balung escola oferece ona matéria construção humanian ori se husi arredores escola me beto horas ne se deu sai no continua hela na fatin. Ia 2006 ne tamas a crise ne mak sirbulo hamai be. Hela ne los hama karma maya aku pafatin ne. Horbi hira tanggal hira lorong lorong sen mesir fo ha lorong sen mesir fo how lo husuna starting fo how de nintan sane maro maksi fo only my 40 my be ita quality de kala mi hare sira fo nei ba hawla bel husuna oteng fo mai quality de kala mi kita hare fo agora ne agora hau sai kan sama hu mai be hawla husu antang ine kan ligasam sep suku mak langsung mai ne sefelde yang main ni, ni pe audi ansane. Sepsuku sefelde ada ansane. Sekarang sira or sirat kolia, sebulu sepsuku sefelde. Antau sepsuku siram hatenya na, haten dia. Hau ni los mai aku pergi sekolah ni. Firmino das Neves rezeita o informação ne beha tete ne parte simu ona material construção humanian usi parte escola. Arredores escola la osfati ma comunidade atuhela, ma be realidade ne acontece e escola barak e a capital dili, hanesan e escola desde dezembro, Becora, ne be comunidade balun ocupa durante tina ruanulure singona. Teresina Lelan, Dilma Suzetti, GMN.